Empezamos, lógicamente, para que entenda, entendemos entre nós a história de nosso projeto, de como a coisa iniciou, como a coisa começou. Né? Toda a história até o contexto que definimos para que começamos um projeto como este. Passo agora para você, que irá nos adelantar. Fue en el año 2000 que los agustinos recoletos llegamos aquí a Fortaleza. Creo que primero fuimos para Guaraciaba, pero inmediatamente construimos un seminario aquí en Fortaleza y también nos encomendaron un área pastoral, que entonces no era parroquia, un área pastoral. Los padres, los frailes, cuando llegaron aquí, como hacemos en todas las partes, intentamos ver las necesidades más urgentes. Y entre esas necesidades, ellos vieron que en esta zona que nosotros estábamos, se llama Barra de Seara, había mucha prostitución, y especialmente de niñas y adolescentes. Y por otra parte, sobrado conocido que Fortaleza tiene fama de ¿Me ser puedes hacer favor de prenderme la luz? De turismo sexual. Por eso ellos quisieron enfrentar este problema. ¿O qué se podía hacer? Había varias opiniones, algunas contrarias. Había algunos grandes macroproyectos de cómo realizar este, intentar resolver este problema. Fue en 2007 que se constituyó una asociación que llamamos ABARFI, es Asociación Beneficiente de los Agustinianos Recoletos de Fortaleza. Es una asociación con entidad civil y ahí ABARFI abarca dos proyectos sociales. Uno es la Santa Mónica y el otro es la atención a 120 familias a través de un proyecto que se llama CARSA. Repito que fue en 2007 cuando se constituyó. Y otro paso importante fue dónde ubicar este proyecto. Por fin se decidió en una zona que llamamos CEU, después explicaremos un poquito con más detalle qué es el CEU. Es un conjunto que tiene 22 instituciones católicas, la mayor parte de ellas de curación social. Y entonces fue Fray Alberto, responsable de la provincia, que asumió esta obra. En 2007, como digo, se constituye ABARFI y en 2009 ya se inauguró el AR Santa Mónica. Fue el día 27 de mayo del año 2009. Por tanto, son 12 años de existencia de nuestra institución. Como digo, fue Alberto el que tomó cuenta de la institución y fue el año 2018 cuando hubo un cambio en la dirección. Entonces yo llegué aquí y asumí a partir de agosto de 2018. Este, la Santa Mónica, la parte externa, la estructura, son 12 edificios. En estos edificios, la parte más importante es donde viven las acogidas, que son 3 casas. Dividido por edades. Una casa es de 7 a 10 años, otra de 10 a 12 para preadolescentes y la última para adolescentes de más o menos de 13 a 18 años. Cada casa tiene lugar para 10 niñas, dando un total de 30 niñas que incluso pueden llegar a 36. Tenemos lugar para recibir 36 niñas. Este conjunto, la estructura está, como digo, compuesta por las 3 casas y después tiene 12 edificios en total. Tiene una parte de la administración, un edificio destinado para asuntos administrativos. Tiene otro edificio para, que llamamos centro cultural, para apoyar las clases de la educación de las niñas. Después tenemos una casa para voluntarios con una capacidad de 7 voluntarios que pueden vivir perfectamente en ese edificio. Después tenemos también una cocina central donde se sirve la comida para todo hogar y también un área deportiva. Entonces, como digo, son al todo 12 edificios.
Y ya para terminar esta presentación de tipo así histórico, nuestra identidad es, ya hablé, una entidad no gubernamental y acogemos solamente a niñas, es decir, el problema de abuso sexual puede ser también masculino, pero nosotros, nuestra identidad es solamente trabajar con niñas y adolescentes entre 7 y 18 años que tuvieron problemas de abuso sexual o estaban en grave riesgo de padecerlo. Ese es nuestro perfil, nuestro recorrido histórico. Y sino que cuesta mucho meterlo, porque Teresita también le ha costado meterlo aquí. Y ese... Bueno, pues la Santa Mónica, así como Fray José tienes hablado, nace como una respuesta a una situación social gritante, alarmante, ¿no? Es conocido de todos que Brasil está entre los rankings mundiales de niñas en situación de explotación sexual, sobre todo del abuso sexual. E, infelizmente, no es distintamente aquí en Fortaleza, se encuentra una de las rotas más groseras, más ruines de explotación sexual contra niñas, ¿no? Trao a ustedes, ¿eh? una presentación de dos fuentes para que nosotros tengamos una idea de los números de la violencia sexual contra niñas en Brasil, sobre todo en nuestra ciudad, ¿no? Pero trago ahora de Brasil. En Brasil tenemos ahí, sobre todo, no, volviendo a eso, pronto, una ONG muy conocida aquí en Brasil, que se llama así Observatorio, es una organización no reconocida pelo governo de Brasil, pero faz um trabalho de reportagem, um trabalho de qualificação, de estatísticas, e sobretudo sobre a violência envolvendo os meninos, não? E quando se habla o tema de abuso sexual, esta ONG nos traz um número muito alarmante, né? Que, segundo eles, são mais de 500 mil casos de violência sexual contra meninas, não? Estamos abaixo apenas do país de Tailândia. Somos o segundo país com maior índice de violência sexual em todo o mundo. Destas 500 mil casos de violência sexual, 75% são meninas, não? Por isso que também a Santa Mônica está em esta resposta acorrendo apenas meninas. Porque, sobretudo, el caso de la violencia sexual está sobre el género femenino. Entonces, la Santa Mónica viene, nace con una respuesta para responder a una situación social alarmante, que hasta hoy sigue siendo alarmante, como he visto anteriormente. El Disque 100, así es un órgano de gobierno federal, hace una notificación muy pequeña de tudo que realmente há, não? Há a notificação reconhecida. São mais de 95 mil denúncias de violência contra meninas, pero isso não retrata a realidade. Nós sabemos que quando chega a denúncia é muito difícil, porque tem toda uma parede social sobre a família, sobre a menina, sobre os envolvidos, que impede que essa denúncia chegue em tempo hábil. Impede que isso chegue temprano, não? Então, que há uma disparidade, há uma distinção muito grande entre os casos que reconhecemos e os casos que, de hecho, são denunciados. Então, se percebe muito bem que são mais de 500 casos que são reconhecidos como violência sexual, pero apenas pouco mais de 95 mil chegam, de hecho, a uma denúncia. Esses são dados de ano passado, ou seja, são o mais recente possível. Retrato desta situação, nós podemos verificar em Fortaleza, estado de Ceará. Isso anteriormente estávamos falando dos números a nível nacional, em nível de Brasil. E agora estamos falando dos números a nível de cidade, de estado. E aí é um absurdo que nós estamos lendo, não? A cada cinco meninas,
una es reconocidamente, fue de alguna manera víctima de violencia sexual. Es un número alarmante, o sea, en Ceará, entre 7 y 17 años, son 23% de las niñas de 7 a 17 años que alguna vez, por algún momento, fue víctima de violencia sexual. Y 7 a 17 años es la faja etaria, es el rango etario, la edad que nosotros tenemos como acogida, que nosotros, la Santa Anónima, queremos responder. Porque hasta hoy es la edad en que tenemos un mayor índice de reconocimiento de violencia sexual sobre estas niñas. Entonces, hasta hoy, así como nosotros estamos leyendo, estamos ahí nos identificando con una situación muy alarmante de que 23% de todas las niñas del estado de Ceará, entre 7 y 17 años, fueron de alguna modo, de alguna manera, vítimas de la violencia sexual. Entonces, la Santa Mónica nace a 12 años atrás con esa respuesta, a ser la única institución del estado de Ceará que trabaja exclusivamente con ese tipo de perfil. Y hasta hoy, nosotros, después de 12 años, somos la única aún institución que acoge, que atiende niñas víctimas de violencia sexual. Entonces nosotros todavía seguimos como referencia en esta situación. Y tenemos una especialidad, que es una institución de casa hogar, casa lar. Eso nosotros vamos ya a ver en próxima presentación con nuestra psicóloga, que irá nos distinguir, nos presentar las modalidades que nosotros podemos tener para asegurar los derechos de las niñas. Y sobre todo, de qué perfil nosotros, Hogar Santa Anónima, tenemos para ofrecer a esta situación. Olá, buenas tardes a todos. Em primeiro, peço permiso a meus companheiros para sacar a mascarilha, porque hablo muito bajito. E depois, perdonas por os erros, sim, mas vou apresentar um pouco como são os serviços oferecidos por o ayuntamiento em la ciudad de Fortaleza, as modalidades de albergues, sim. Vosotros podem acompanhar por el quadro. Pero tenemos servicios de acogida institucional, que acoge quien? Niños y adolescentes en casas, hogares o albergue institucional. También población en situación de calle, que acoge las casas de paso, porque están empezando un trabajo de salir de las calles, y también es un albergue institucional. Acoge también jóvenes y adultos con discapacidad, que são as casas inclusivas, casa-hogar e albergues institucionais. Uma outra modalidade, temos os serviços de acolhida em família acolhedora. Isso é novo, sim? Em todo o país estão tentando implantar esta modalidade. São famílias que se cadastram aos ayuntamientos para recorrer às suas casas, niños que estão em albergues ou que vão a ser inseridos em algum albergue. Isso se recebe por isso, um salário mínimo para acolher em suas casas estes niños. A outra modalidade de acolhimento são os serviços de acolhidas em repúblicas. E lá em Santa Mônica começou com esse trabalho também. Por as condições financeiras, nós outros não demos seguimento a esse tipo de acolhimento, porque demanda mais tempo, mais equipe técnica e também condições financeiras como um todo. Em esses albergues, quem são acolhidos? Jovens, entre 18 e 21 anos, não? Adultos em trâmite de saída da calle, porque estão em passos, e pessoas maiores. Agora vamos falar um pouco do que é o Lar de Santa Mônica, não? Que é o Hogar de Santa Mônica. Ou seja, nós outros entramos dentro de uma forma de acolhimento que são casas-lares,
casas, hogares. Qual é a diferença? A diferença, a princípio, e a maior de todas, é que as pessoas que cuidam dessas meninas, elas estão em tempo integral com elas. Por quê? Porque criam laços. E esses laços afetivos, para cada uma das nenas, é como ter para elas o que não se pode ter em uma família normalizada, vamos assim dizer. Então, o que é uma casa-hogar? É a recepção de famílias ou pessoas com vínculos familiares rotos ou debilitados, com o fim de garantizar uma proteção integral, total. O que garante esse serviço? O que o Lar Santa Mônica em si também tem que garantir? Privacidade, respeito pelos costumes, tradições e diversidade de ciclo, de vidas, arreglos familiares, etnia, religião, uma vida, temos que dar a essas meninas uma vida familiar através do que chamamos de madre sociais, essas mulheres que fazem esse papel de ser suas madres, com preocupações escolares, com preocupações com saúde, e tudo que um ninho necessita dentro de uma casa, sim? E também na vida comunitária. As meninas, e as adolescentes têm que ter essa questão de participar, de ir a teatros, a cine, a outras comunidades, a ter uma vida normalizada. Também necessita, nas casas hogares, as normas de gestão, a convivência construtiva e participativa. Aí temos um projeto participativo onde o diretor, com todas as linhas, fazem as normas da casa, o que se pode, o que se não pode, o que querem, o que não querem. Então, isso é algo muito, muito importante. E também ter sempre esta mirada, né, para a autonomia de cada nena que passa por nós outros. Ou seja, muitas vezes, em outros lugares normais, não tem essa preocupação de desenvolver sua autonomia, envio para o mundo, para o mercado de trabalho, ou coisas que, quando saírem da Santa Mônica, vão seguir com uma vida tentando ser normalizada. E o que diferencia também tudo isso? Que as casas de acolhida, agora temos três, como já dito por aqui, não? E essas três casas de acolhida, tudo tem que ser o mais parecido com suas casas, não as casas dele, apenas as casas normalizadas, onde a família tem tudo que são necessários, sim, tudo, todas as garantias de direitos destas linhas. E quem são os usuários? Bem, para nós outros, as linhas e os adolescentes, sim? Não vou a dizer outra vez, porque o Lucélio já falou um pouco de nossa especialidade, não? Pero nós outros somos o Lugar Santa Mônica, somos, como se diz isso, modelo? Sim, referência. Sim, referência para todo o estado de Ceará, seria a cidade, a província e o país. Porque em nosso país, em Brasil, não há uma outra unidade de acolhimento como casa, hogar, que acolhe somente meninas, não meninos, não? Com essa especialidade de explotação e abuso sexual. E o que passa com isso? Que aqui em Fortaleza, quando o juzgado ou algum órgão de defesa dos meninos percebe algo, alguma menina ou adolescente que está sofrendo esse risco, da explotação, ou já estão vivendo isso, nós outros somos referências, já nos chamam para acolher esta criança ou esse adolescente. E aqui me quedo. Gracias. Vale. Muy bien. Pois agora passamos adelante e iremos entrar um pouco mais sobre a execução das atividades que se encontram na Santa Mônica. E para isso é interessante que nós saibamos bem onde estamos localizados na cidade e o que passa com nós. Aí passo a Fray José para que ele possa apresentar. Pois sim, sí, olha onde estamos situados. Pois pues o que ven aí é o conjunto de la Santa Mônica, todas as edificações e uma foto reciente. Da para ver incluso los paneles solares que tenemos en varias casas, ¿eh?
Esto está en el corazón de Fortaleza. Estamos a 5 minutos del aeropuerto y en la parte más céntrica de Fortaleza. Un señor tenía una fazenda que dicen aquí, una especie de hacienda de una finca grandísima, y él quería dar para fines benéficos. Y ofreció a una ONG, Fazenda Esperanza, que está instituida aquí en Brasil, y simplemente dio para ellos esta superficie gigantesca. ¿Qué hizo Fazenda Esperanza? Pues entonces constituyó una asociación y escribió unos estatutos, un reglamento, de modo que colocaba las reglas para poder recibir un pedazo de terreno y realizar obras de tipo social o simplemente religioso. Estaría constituida por entidades religiosas. En este momento son 22 instituciones y tienen los fines más diversos. Nosotros ya conocemos nuestro objetivo, pero tienen, por ejemplo, también una casa que se llama Casa de Menor, que es para niños, no, o sea, no niñas, más sino niños. Después tenemos otras casas que se dedican a recoger personas sin techo, que andan por la ciudad. Otros atienden a sidáticos. Otra casa también cuida de expresidiarios. Tenemos también una casa sacerdotal de la diócesis, arquidiócesis de aquí de Fortaleza, y monjas de clausura también. Hay 2 conventos, la de carmelitas y benedictinas. Este terreno es inmenso. Lo que nos cedieron a nosotros fueron 23.500 metros cuadrados, pero la extensión total es de 1.120.000 metros cuadrados, lo que es lo mismo 112 hectáreas, un terreno inmenso. La característica que tienen todas estas instituciones es que reciben, digamos, indefinidamente ese espacio, pero no somos dueños de nada. Ese espacio continúa siendo, perteneciendo al condominio espiritual Uirapuru, que así se llama la asociación. Se conoce como CEU, que es condominio espiritual Uirapuru, más en portugués significa cielo. A veces decimos que nosotros en el AD estamos en el cielo, pero a veces un poco de purgatorio, incluso infierno, ¿eh? Pero siempre estamos dentro del CEU. Bien, pues solamente eso, hay la foto que aparece ahí. El primer edificio, por la izquierda, es el centro administrativo. Esos 2 paneles solares que se ven alargados, eso es el centro cultural. Y una biblioteca y varias salas para atender a las niñas. La siguiente casa es la casa de las hermanas. Otra casa que aparece con paneles solares es la casa de los voluntarios. Lo que está a la derecha de la casa de los voluntarios es la cocina, que aquí está un poco tapada en los árboles. Después ya aparecen las 3 casas lares, donde están las niñas y ven que tiene una especie de muro, no especie, sino que es realmente un muro, no para que no huyan, sino para que no entren de dentro, que antes teníamos problemas serios, incluso con facciones. Ahí tienen una casa con tejado rojo y otra negra. O sea, son las 3 casas. Bien, pues eso es lo que yo quería pasar para vosotros, para que sepan exactamente dónde nos encontramos. Muy bien, qué cosa, ¿eh? Tanta cosa, muy grande, ¿no? Entonces, y ahora pasamos un poco a nuestra hermana Gélis, que nos mostrará, nos apresentará un poco de nuestra identidad. Nosotros ya sabemos de la misión principal que el Hogar Santa Mónica hace, pero tenemos también alguna identidad en nosotros para que podamos ahí saber para qué estamos y por qué estamos. Hola, buenas tardes. Bueno, nuestra misión. Buenas tardes. La misión principal de nuestra institución es reducir el riesgo social, ambiental y familiar de todas las niñas, jóvenes y adolescentes que se encuentran en riesgo de abuso sexual entre edad de 7 a 18 años, así como también se le ofrece una recepción amorosa, valores humanos, espirituales, salud y educación.
En la misión tenemos, somos una institución modelo para combatir la violencia sexual y vulnerabilidad social, así como en la atención a las víctimas, siendo reconocidas por su transparencia y serenidad. Los valores que caracterizan al Lar Santa Mónica son la espiritualidad, sencillez, optar por los más pobres, hacerlo bien y con amor, acoger con alegría y respeto y pasión por el conocimiento. Bien. Y como acción concreta, ¿no? La ejecución concreta de esta visión, de esta misión y de estos valores, nosotros tenemos y traemos aquí algunos números que a lo largo de los 12 años de la Santa Mónica fuimos construyendo en equipo, ¿no? Y ahí trago para que vosotros tenéis una idea de todo el trabajo que a lo largo de 12 años Olga Santa Mónica hace con las niñas que se allegan a la Santa Mónica, ¿no? Por ser víctimas de la violencia sexual. Entonces, ahí en este cuadro, nosotros vemos ahí la cantidad de niñas que llegaron al largo de 12 años hasta hoy, ¿no? Son 229 niñas que a lo largo de 12 años fueron de alguna manera atendidas por la Santa Mónica, fueron atendidas por nosotros y tenéis su vida de alguna manera impactada, ¿no? Por las actividades que la Santa Mónica ha desenvolvido con ellas, ¿no? Trago ahí tres números, están destacados en azul, ahí tenía el gráfico, ¿no? Que la mayoría, ¿no? 46%, casi de la mitad de las niñas que de alguna manera llegó a la Santa Mónica fueron demandadas, fueron enviadas pelo Consejo Tutelar, que é o CT, que é um órgão público de garantia de direitos de los niños em la cidade de Fortaleza. Então, quase que lá pela metade, temos aí a demanda de niñas que foram enviadas pelo Consejo Tutelar. Depois, seguido também pelo Juizado de la Infância, que representa 27% de la demanda total de las niñas que llegaron a la Santa Mónica. De alguna manera, todas las 229 juzgados en días. Es que la demanda principal, primera, ¿no? Quien es el primero a demandar, es que está en cuenta en este cuadro. 46%, el primero a demandar fue el Consejo Tutelar, que evidentemente, después de eso, el juzgado de la infancia también tienes que tener conocimiento, porque tienes que hacer un documento en que valida la acogida de la niña para nosotros, ¿no? Pero hay situaciones en que no pasa pelo Consejo Tutelar y pasa directamente al juzgado. Y el juzgado de la infancia, pues, demanda para nosotros algunos casos en primera mano, que representa ahí, como había hablado, 27%. Es un poco menos 10%, tenemos ahí las demandas que vienen de visita domiciliar, que son demandas que podemos decir que son demandas espontáneas, ¿no? Son denuncias que llegan a nosotros directamente a la Santa Mónica. No somos un órgano que recibe denuncias, pero hay casos que llegan a nosotros directamente y nosotros de alguna manera vamos a intentar tener algún avance sobre esta situación. Entonces, hacemos visitas domiciliares sobre estos casos y también sobre las familias que de alguna manera nosotros acompañamos, que es las familias de CAPSAP, que nosotros más adelante vamos un poco a hablar sobre este proyecto. Pero parte de esos 10% son de las familias de CAPSAP que nosotros vamos haciendo las visitas e identificamos algunos casos que merece atención especial. Entonces, resumidamente, la demanda institucional de acogida a lo largo de los 12 años, llegamos ahí a poco más de 220 niñas. Vale, pasando entonces para otro cuadro en que nosotros
ponemos aí uma divisão lógica do rango, né, da faixa etária da idade, né, quais são os casos que temos com maior incidência, não? E aí eu tento destacar que os casos de maior incidência ocorridos em La Santa Mônica ao longo de 12 anos foram entre 11 e 13 anos. Acolhemos meninas de 7 a 18 anos incompletos, 7 a 17 anos, pero vosotros podem mirar que arriba hay niñas de 4, 5 ou 6 anos. São de menores números, pero são casos emergenciais, casos tão gritantes de que nosotros não foram possíveis dizer não, porque há casos, pero a esses casos foram uma especialidade pela emergência do caso específico, mas nossa demanda principal, como vocês já sabem, é de 7 e 17 anos. Temos aí número entre 11 e 13 anos com maior índice, né? Com maior índice, representa 10% ou um pouco mais de todo o acolhimento hasta agora chegado pela Santa Mônica. Opa, vou ver aqui Bueno, e aqui os casos de acolhida. Então, antes estávamos vendo a idade e agora estamos vendo um pouco de los casos que temos com maior índice em La Santa Mônica. Como vocês já imaginam, nós temos entre os casos com maior índice o abuso sexual, a explotação sexual e negligência familiar. A negligência familiar está em segundo lugar, como vocês veem, porque é um aspecto que pode acarretar de maneira muito contundente a violência sexual. Se nós não chegamos antes, se nós não atendemos estes casos de negligência familiar, que é o abandono de meninas, que é com a relação de la hambre, que é a relação material de não ter como atender esta menina, então estamos aí com esta situação, pode que estas meninas sejam enviadas para a exploração sexual, para a exploração de tráfico humano, então a negligência familiar pode acarretar violência sexual, então nós também temos como prioridade sobre isso. Pero vocês veem que quase que a metade dos casos que chegaram a Santa Mônica é representado aí pelo abuso sexual. Explotação sexual é um pouco mais difícil de que chegue a Santa Mônica pela situação que está acarretado contextualizamente dentro da situação da exploração. É mais velada, é mais difícil de se identificar. Existe todo um rede de criminosos por trás da situação da exploração sexual que muitas vezes não deixam ligar as denúncias como deveriam. O abuso sexual, por mais que tenha também toda essa parede social que impede que as denúncias cheguem, pero é mais fácil identificar os casos de abuso do que os casos de exploração sexual. Então, representa aí essa cantera. Estou falando muito, vou correr. E aqui nós temos um pouco a conclusão final de los casos de niñas que uma vez acorremos em La Santa Mônica, não? Desses 229 niñas que chegaram à Santa Mônica, vemos que 92 foram, conseguimos chegar à reintegração familiar, que é nosso maior objetivo. Nosso maior objetivo é acorrer esta menina, integrá-la socialmente, familiarmente, comunitariamente, junto à sua família, junto às suas demandas. Temos aí aliviar seus contextos sociais, suas vulnerabilidades, amenizar suas vulnerabilidades, para que futuramente essas meninas possam volver ao ambiente familiar o mais saludo possível. Então, dessas 229 meninas, chegamos a um dado de 40% dessas 229 uma boa reintegração familiar. Depois, também quero destacar que 5% deste número chega à adoção, 11 meninas representadas, e à reintegração social, que são aquelas meninas que não chegam à família, que chegam aos seus
14, 15 ou mais anos, não tens como mover a família, porque a família não ha cambiado a situação, e esta linha nós todos trabalhamos para o protagonismo, para a independência social, trabalhamos com a capacitação profissional, a inserção no mercado de trabalho, para que ela possa ter um recurso financeiro, um trabalho que possa subsidiar sua vida depois de la Santa Mônica, ao completar seus 18 anos. Representa aí um pouco mais de 10%. E temos hoje 25 meninas em constante processo, ou seja, hoje nós podemos acolher até 30, mas hoje temos 25 e infelizmente estamos esperando que podemos chegar aos 30 até final de ano, porque a situação da violência sexual é todavía gritante. E aqui um pouco dos períodos, período médio que a menina se queda em La Santa Mônica. Quanto tempo se queda a menina em La Santa Mônica para que podamos fazer um trabalho bueno? Pois isso depende muito da situação de cada menina e de todo o trabalho que se faz, porque é um trabalho complexo, dependendo do caso de cada menina. Mas a média principal que nós podemos aqui identificar é de um ano a um ano e seis meses, que é a média general de los casos que nós acolhemos em La Santa Mônica. Representa aí um pouco mais de 20% de todo o total de las niñas que alguma vez foram acolhidas em La Santa Mônica. E aqui termino um pouco de minha parte e eu passo um pouco para Fray, para que possa nos falar de seu organograma, de como La Santa Mônica está organizada. Muchas gracias, Eusebio. El tiempo va corriendo, ¿eh? Muchas cosas para decir, por eso vamos a intentar ser un poco más telegráficos. Sí. Ahí está este organigrama. En la parte superior tenemos directoría Abarci. Abarci es Associação Beneficente dos Agustinos Recoletos de Fortaleza. La Santa Mónica, ven que está en la parte derecha. ¿Por qué? Porque Abarci no solamente se preocupa de la Santa Mónica, tiene otro proyecto que se llama CAPSA. Hasta llegar a la Santa Mónica, comenzamos por la columna de la izquierda, ahí tenemos un área que llamamos de desarrollo institucional. La Santa Mónica necesita para poder vivir de recursos. Todo eso se consigue a través de esa área que ven que tiene un gerente institucional, que es Eusebio, que nos está acompañando. Otra persona que se preocupa de las redes sociales, del aspecto de imagen al exterior, publicidad, Gustavo. Y tenemos también un asesor jurídico, un abogado, que los problemas que podemos tener jurídicos, él nos orienta. Después tenemos un área financiera. Tenemos una asistente financiera que tiene mucho trabajo porque son, no sé, muchos papeles, muchos documentos. Y después tenemos una asesoría contable, una contabilidad, en España no sé cómo se llama, gerencia o así. Y eso también pues, es absolutamente necesario. Y después ya entramos en la área de los proyectos sociales. Ahí tenemos proyecto de la Santa Mónica y proyecto de CAPSA. La Santa Mónica, vamos a explicar, porque CAPSA será a continuación. La Santa Mónica tiene un coordinador, nosotros decimos director, las normas dicen que mejor coordinador general, que soy un servidor. Después tenemos una coordinadora operacional, institucional, se puede denominar de varias maneras, que en este caso es la EMA Argentes. Y después se están viendo en la parte inferior una serie de columnas que nosotros llamamos UGB, Unidad General Básica. Para que esto funcione en nuestra institución, necesita atender varios campos diferentes que están descritos ahí en la parte inferior. Y ahora va a ser el propio Eusebio quien explique un poco esas áreas diferentes, el cometido de cada una de ellas en el transcurso del día a día. Bueno, rápidamente, Fray ya adelantó el básico del organograma, pero como estáis ya ahí mirando, ¿no?
Essa foi uma possibilidade que nós havíamos tenido alguns anos atrás com a empresa que nos ajudou e que nos ajudou muito na organização do dia a dia, do cotidiano, porque tudo estava, de alguma maneira, centralizado na pessoa do diretor, do coordenador, e poucas outras pessoas. E nós não sabíamos muito o que outros e outros atores, outros colaboradores internos da Santa Mônica faziam. E com o organograma, nós aprendemos a organizar todo o trabalho e aprendemos também a saber o que cada um tem sua responsabilidade, o que cada um faz. Então, nós vemos aí uma organização formada por 5 setores, 5 UGBs, que são 5 unidades formadas, cada uma por sua missão central. Há uma que é da Unidade General Básica de Psicologia, que é responsável por todo o atendimento coletivo e individual das meninas, junto às suas famílias e às visitas técnicas, que é encabeçada, é liderada por uma técnica que nós aqui temos, a nossa Luísa, que vocês já conhecem, que é nossa responsável e também a psicóloga responsável por todo o atendimento que se faz nesta unidade. Outra unidade também que nós podemos aqui pontuar é de serviço social, de assistência social. É de suma importância também, porque ela tem uma articulação juntamente com digamos que a Luísa é responsável por atendimento interno, com todas as linhas aí da Hora Santa Mônica, a articulação com as famílias e toda a terapia coletiva. Ele é serviço social responsável por toda essa articulação externa das linhas, para que podemos minimizar ao máximo possível a situação de vulnerabilidade que elas têm junto com suas famílias. É uma articulação com a justiça, com a saúde general, com as matrículas, com os cursos, mercado de trabalho, capacitação profissional, aceito e a documentação de cidadania que é necessário para que cada linha tenha direito a situações que antes de la Santa Mônica não tinha direitos. E depois tem a educação, que temos um espaço também muito importante nesse desenvolvimento junto à linha, que temos uma importância junto à pedagogia, junto à educação das linhas, que chega à Santa Mônica com grande problema de aprendizagem. Claro que esse problema muitas vezes está relacionado à violência de anos de história em que esta menina ha sido cometida, ha sido vítima. Então, há uma pessoa que atualmente é Janaína, que é a responsável pelo acompanhamento pedagógico das meninas e a articulação delas em relação ao acompanhamento escolar. De la escola com as linhas e toda esta comunicação e o desenvolvimento delas junto à educação, o rendimento escolar que se habla. Não? Depois vem a UGB, a Unidade de Acolhimento, de la Corrida, que é responsável hoje por nossa irmã Jamilka, que está diretamente, vez que todas as UGBs, todas as comunidades estão diretamente relacionadas à supervisora general, que é a irmã Angélica. E o acolhimento tem uma unidade principal que tem a responsabilidade de organizar o dia a dia, o cotidiano das linhas com relação às madres sociais, os horários, as viviendas, as horas de saída, se tens alguma coisa a sair, se tens alguma coisa a fazer, os dias das madres sociais, então tens essa responsabilidade do cardápio do dia a dia, com a comida, a cena e tudo mais. E depois temos a UGB patrimonial, que é responsável, hoje é Frei Carlito, que está responsável pela manutenção general da instituição, tudo que está relacionado às instalações, o ambiente externo, a estrutura, de alguma maneira, para que tenhamos uma mirada especial e podamos manter as estruturas de uma maneira que seja utilizável. Tá? E depois passo a hora para outro momento, que é com Luísa, que vai falar um pouco sobre esse sistema que a UGB de Serviço Social de Psicologia faz com os atendimentos junto às linhas. Muito bem.
Vamos imaginar, sim, que cada dia são essas gotitas que estão aqui ao lado, que vão passar por este embuto e toda essa tuberia para sair o grifo com as garantias de direito, com todos os direitos garantidos. Para isso, a Santa Mônica, com sua equipe técnica, tem que trabalhar em rede. Ou seja, cada um desses órgãos trabalha os direitos da criança, né, dos meninos, e nós outros estamos trabalhando junto com eles. Necessitamos de um psiquiatra, vamos a CAPS. Necessitamos de algo mais da assistência social, temos o CREAS e o CRAS. São todas denominações que aqui em Brasil estão em todo o país e que trabalham para que todos os meninos tenham esse direito à saúde, a emprego, a todas as necessidades básicas. Então, nós outros trabalhamos sempre em conjunto com eles. O que fazemos? O equipe técnico é formado por a direção, a coordenação, a assistência social e a psicologia. Sim, então, nós outros, quando chega essa criança, temos que mirar o que fazer com cada uma delas para que em 180 dias, que é o que a justiça permite, não? Assim se diz, porque, na verdade, não, se quedam muito mais tempo que isso, em alguns casos. Mas em 180 dias, temos que fazer uma normalidade na família, na situação de drogadição que há nessa família, na situação psiquiátrica com essa menina, tudo para que ela possa ser reinserida novamente à família. Mas o que passa muitas vezes é que isso não é possível. E para isso temos o que chamamos de PIA. Sim, o PIA é um programa de atendimento individual. Há linhas que necessitam de atendimento psicológico e psiquiátrico, mas há linhas que necessitam de atendimento médico e psicológico. Há linhas que necessitam de outras demandas. Então, cada uma tem, na realidade, algo individual para ser trabalhado. Sim, o acompanhamento médico passa com voluntários em Hogar Santa Mônica e também com todos a saúde pública. Sim, as visitas, fazemos visitas a cada 2 meses e nós outros temos a responsabilidade também de desenvolvimento desta família. Se há necessidade de documentações, se há necessidade de saúde, se há necessidade de trabalho. Então, tudo isso temos que trabalhar em Lar Santa Mônica para que a linha e o demais que podamos ajudar o máximo possível que o abusador não esteja na casa. Porque tem que envolver essa linha com todas as garantias de que não vai a ter outra vez a violência. Então, essas visitas familiares são extremamente importantes. Então, aí fazemos todos, o diretor, o assistente social, a psicologia, todos. Depois disso, também, muito, o que passa é que fazemos informes para o juzgado. Porque, na nossa opinião, porque o juzgado em si, a jueza não vai até a casa da niña. Ela tem um equipo, mas o equipo que mais trabalha com a família somos nós. Então, esses informes têm que ser muito sérios, muito sustentos, com toda a clareza, vamos assim dizer, para que essa niña possa volver a sua casa. Com tudo isso que temos que fazer por cada niña, aqui temos um pouco um resumo com quantos atendimentos fizemos em estes tempos, sim? Aqui, no dia de hoje, já pode dizer que é muito mais, mas até hoje temos público direto, 229 meninas e adolescentes, e público indireto, 17.040 pessoas, entre a família direta e terceiros. Que são esses terceiros? Tem um tio, um abuelo, outras pessoas que nós também necessitamos trabalhar para que essa nena pode volver à sua casa. Os procedimentos médicos, não? Que são de... Existe lá complexidade média e alta. O que é isso? Um atendimento que é pontual, um catarro ou algo assim, e desde cirurgias, que são os mais complicados, não? Então, isso tudo nós outros trabalhamos e temos aí 2.485 procedimentos.
Trâmites de setor psicológico, modada pela psicologia, 17.807. Trâmites de setor assistencial, 14.020 trâmites. Procedimentos de tipo técnico, visitas domiciliares, 1.842 visitas. Acciones de aprendizaje e refuerzo escolar, são 9.542 acciones. Os trâmites legais, e para José está muito apressado, mira. Os trâmites legais, temos 4.102 trâmites. Perdona por estarmos aqui com bromas, sim. Pero é importante saber que a cada linha que se acorre em Elar Santa Mônica, temos muitos, muitos outros atendimentos para ser com esta linha e com toda a família. Então, quando dizemos que trabalhamos na linha como a sua totalidade, é porque é isso. Trabalhamos as feridas que estão em corpo, porque ligam com feridas em corpo, e também com as feridas em alma, porque essas são as piores, não? E para isso, temos que fazer todos esses atendimentos. Sim, Frei José? E agora, dando continuação à apresentação nossa, temos aqui nossa irmã Helis, que vai apresentar um pouco de sua missão. De las Agustinas Recoletas, de Sagrado Corazón. Sí, bueno, yo soy la hermana Argelis de la congregación ARCJ, Hermanas Agustinas Recoletas del Corazón de Jesús. Nuestra congregación se encuentra en Venezuela, Perú, Colombia y actualmente aquí en Brasil. Gracias a una invitación de nuestros hermanos Agustinos Recoletos, pudimos llegar aquí el 26 de enero de este año 2021. Ya llevamos algunos meses aquí y nuestro carisma va muy de la mano con el Lar Santa Mónica, ya que nuestra Madre María de San José decía que los que nadie quiere, los desechados del mundo, esos son los nuestros, ¿sí? Y aquí estamos cumpliendo esta misión y este gran servicio para la gloria de Dios. Nuestra congregación actualmente, como ya lo dije, nos encontramos en 4 países y damos muchas gracias a los Agustinos Recoletos por esta gran invitación y gracias también al Espíritu Santo, que fue el que suscitó que nosotras estuviéramos aquí el día de hoy. Vale. Y rápidamente, por el tiempo que estamos avanzando, vamos un poco ahí a presentar, ¿no?, resumidamente, alguns dos projetos que são atualmente executados dia a dia em La Santa Mônica. Temos o projeto de ensinança e aprendizagem, que é um projeto voltado unicamente para o desenvolvimento educacional. Depois temos um projeto que aqui se chama, não sei como é em espanhol, mas aqui está como Comendo Certinho, que é um projeto em que nós temos como prioridade a qualidade e o reforço alimentar das linhas, além de cursos preparatórios também, de alguma maneira, para a boa conservação dos alimentos e a aproveitação também destes mesmos alimentos. Depois, temos outro projeto, que é o projeto que é mais conhecido, que é mais envolvido, voltado para o acolhimento, que é a vida acorrida, que é o projeto mesmo das casas, hogares, em que acorre as linhas. E temos o projeto Viver Melhor, que é um projeto em que nós priorizamos a qualidade de vida física e mental de cada linha, com os atendimentos psicológicos e toda a atenção salutar das linhas que chegam com suas vacunas atrasadas, com suas patologias, e aqui nós temos que fazer tudo para que possam elas fazer toda a necessidade de saúde contemplada de alguma maneira. E temos um projeto E ao Encontro, que é um projeto muito atrelado também à questão do acolhimento, que é a visita domiciliar. Basicamente, é uma necessidade que temos todo mês a fazer para que podamos acompanhar de cerca as famílias destas linhas e avaliar, vacular todo mês a necessidade de manter esses vínculos ou mirar outras maneiras que esta linha pueda fazer seu futuro.
E por último, né, na minha parte, nós podemos aqui falar um pouco da sustentabilidade da Santa Mônica. Destes projetos que nós falamos, temos alguns atores externos à instituição que nós nos lançamos justamente porque necessitamos de ajuda. Nós não podemos executar esses projetos solitos, então necessitamos estar sempre articulados com tantas outras pessoas. Sempre almejamos, temos muita ajuda internacional, a própria Ordem, a Cores Internacional, o Ajuntamento de Rataf, a Ajuda Fortaleza, temos ajuda muita internacional, mas almejamos cada ano, a cada mês, buscarmos parcerias locais, porque é um projeto local e é um projeto em que estamos contemplando as linhas desta cidade. Então, a cidade, a sociedade, temos de alguma maneira que priorizar a seus filhos, a seus cidadãos. Então, temos aí uma necessidade muito de abrir frentes de parceria com de diversos atores para que podamos aí ajudar na execução desses projetos. Aí está um pouco, né, alguns outros. Vocês veem que a maioria são projetos locais, né, que são de Ajuntamento de Fortaleza. Temos aí alguns editais que são contemplados pelo Ajuntamento de Fortaleza, que são envolvidos para manter o acolhimento da Santa Mônica. Temos também um projeto também surge com a necessidade de manter o acolhimento junto ao CONDICA, né, que é o Conselho Municipal de los Direitos de la Niñez e da Adolescência. Temos outro principal também, que é o programa de nutrição. Tanto temos dois programas de nutrição que são envolvidos para a manutenção da alimentação diária das linhas, que é o programa de mais nutrição do governo do estado, e um programa que é o sistema de empresas e comércio, que é o SESC, SESI, chama-se Mesa Brasil, muito conhecido em todo o Brasil e aqui no Ceará muito conhecido também, e nós estamos há algum tempo já atrelados a eles, não? Temos também outro projeto muito importante que nos ajuda a amenização de custos, de impostos que não somos mais obrigados a pagar, que é o Certificado Brasileiro de Assistência Social, que é SEBAS. É um documento federal, um documento federativo de Brasil, que nos certifica, nos reconhece como uma instituição de grande relevância social para o Brasil, de grande assistência, de filantropia. Então, nós temos aí a isenção de alguns, muitos impostos que antes éramos obrigados a pagar e hoje não mais, não? Temos outros projetos locais que temos aí, como o telemarketing, que é um projeto mais novo, que nos ajuda muito com a manutenção de colaboradores que a cada mês nos doa 10 reais, 20 reais, 100, 150 e por aí vai. A cada mês temos aí um grupo de muitos colaboradores que nos dá aí uma quantia também boa, que nos ajuda, nos colabora para a manutenção desses projetos, não? E aí por aí vai. São muitos outros parcerias que a cada ano nós temos que apresentar projetos. Todos esses projetos, apesar de que temos objetivos distintos um pelo outro, às vezes é alimentação, às vezes é dinheiro, às vezes é isenção de impostos, mas todos esses projetos são apresentados através de um edital, são apresentados através de projetos que temos já escritos e que a cada ano pois atualizamos com números, relatórios, fotos, para a desenvolver a relevância, os resultados que esse projeto tem. Cada ano temos que estar aí renovando com eles. E graças a Deus, a coisa, neste sentido de atrelar esses projetos, vai bem, mas sempre com suas necessidades que temos que buscar cada ano para contemplar cada vez mais. E agora, passo mais uma vez para a Frei José, que temos um projeto entre tantos que apresentei aí muito abertamente, que chama-se Bazar Beneficiente, Bazar Benéfico, e que Frei José terá o gosto de nos apresentar um pouco sobre esse projeto. Rafael, tu queres aí um pouco o moderador último. Ya estamos fuera de tiempo, ¿eh? Bueno,
Ya dejamos que la gente que quiera continuar escuchando pueda hacerlo. Es decir, ustedes pueden continuar. No hay muchas preguntas, pero yo creo que los que dejamos en libertad para que, si ustedes tienen tiempo, pues terminen la presentación que han preparado, ¿eh, José? Está bien, pues va a ser, solamente faltan aquí dos puntos, uno de ellos rápido, terminamos en pocos instantes. Y aquí tenemos un bazar que antes hacíamos en el seminario y tiene dos ventajas. Uno es que los excedentes que tenemos de donaciones, puede ser de alimentos, no, aquí mayormente es de ropas y otros materiales. Nosotros hacemos un bazar que nos dan un ingreso muy bueno para las necesidades del lab. Es decir, nos dan esos materiales y nosotros los transformamos en ayuda de esta manera con un bazar que son en barrios pobres y la gente compra a un precio muy popular. Por eso también beneficiamos a esa gente. Antes lo hacíamos en el seminario y ahora lo estamos haciendo en la parroquia a la que pertenece el CEU, el lugar donde estamos instalados. Y realizamos a cada 15 días y repito que es una acción saludable porque ayuda bastante a la... Eso es una acción. Y la última cosa de la que queríamos hablar, un proyecto muy bonito que ahora Lucerio de nuevo va a presentar porque él es el que lo atiende. Capsa. Bom, outro projeto que a Associação Beneficente dos Agostinhos temos aqui, que está atrelado unicamente à RAFI, é o CAPSA, um projeto mais recente, mas também tem seus anos já de história. Um projeto que nasce na Barra do Ceará como uma continuação dos atendimentos que nós fazíamos às famílias antes mesmo de haver a Santa Mônica, mas fazíamos de uma maneira caritativa. Com nossos conhecimentos técnicos, tínhamos como ajudá-los a amenizar algumas situações de vulnerabilidade. Não tinha reconhecimento social. Depois, com algum tempo, então, resolvemos trazer reconhecimento social legal, que aí nasceu o Centro de Atendimento Psicossocial Santo Agostinho, que é o CAPSA. Hoje, o CAPSA já não funciona lá em Barra do Ceará. É esse conhecimento de que os frades não estão mais em Barra, estão em outra comunidade também muito carente, que chama-se Janguruçu, aqui Janguruçu. É um bairro com alta vulnerabilidade social e que CAPSA tem a missão justamente de estar em essas comunidades para tentar amenizar lá um pouco mais a situação de alta vulnerabilidade. E para nossa alegria, ao mesmo tempo desafiante, é de conhecimento também de nós que é o único projeto nessa adjacência, cerca de CAPSA, é o único projeto que tem de atenção com as famílias. Os outros projetos estão muito mais lejos deste bairro Janguruçu. E tem problemas com bandas. Entre essas bandas, há famílias que não podem passar de um bairro, de uma zona para outro. Então, a zona em que nós estamos executando o projeto CAPSA é o único projeto que temos aí junto a essas famílias. É um projeto de que acolhemos e atendemos mulheres a partir de 18 anos em alta situação de vulnerabilidade. Passa por uma triagem, passa por uma visita junto a nós, com conhecimento socioassistencial, em que nós devidamente escrevemos a um formulário em que nós temos a missão de poder acompanhá-la constantemente, mensalmente, e atender em suas vulnerabilidades. Uma mulher que tem os filhos e não tem documentação, não tem certificação de nascença, então nós temos a missão de ajudar e orientar esta mulher a fazer essa documentação. Uma mulher que está sofrendo violência doméstica, mas não sabe como chegar à denúncia, nós também temos a missão de orientar, entre tantos outros temas que podemos, de alguma maneira, cercar da vida desta mulher para, ao máximo possível, amenizar a situação de vulnerabilidade.
São semanalmente, são quatro sextas, quatro viernes, sexta-feira, viernes. Eu sempre confundo viernes com jueves. Viernes. São quatro viernes todo mês em que acolhemos, atendemos 30 famílias, que durante o mês totalizamos aí cerca de 120 famílias diretamente atendidas neste espaço de CAPSA. Ou indiretamente junto a seus filhos e outros atrelados, outras pessoas que estão junto à sua casa, nós podemos aí chegar a mais de 800 pessoas, de alguma maneira, impactadas pelo projeto de CAPSA. E uma maneira que nós utilizamos também para amenizar a situação de hambre, que é gritante nessas comunidades, muito mais agora em nosso país, também nós outros temos nós donamos a cada mês cerca de 2 mil quilos de alimento a cada mês para estas famílias através de cestas básicas, paquetes de alimentos com sua quantidade é suficiente para pouco menos de um mês ou quase um mês, pero de alguma maneira ajudar as famílias a amenizar a situação de hambre. É também uma estratégia de nós outros para que estas mulheres possam também a participar das temáticas, porque a mulher vem às 8 das 9 da manhã e se queda com nós outros até às 11. Das 8 às 9, 9 e meia, temos temas, temos facilitações de temas com pessoas que são invitadas, psicólogas, terapeutas sociais, advogados, que falam de diferentes temas que podem orientá-las a ser ou chegar a situações que elas antes não sabiam. E depois, no final dessa temática, temos algumas conversas pontuais com uma e com outra para futuros encaminhamentos e também a doação no final da cesta básica. E às tardes deste mesmo dia, nos dedicamos às visitas domiciliares para que podamos identificar outras tantas situações que hablando e mirando apenas em uma manhã não é possível. El CAPSA está localizado aí na comunidade Anguruçu. É uma casa que foi cedida, na verdade é uma antiga capilha de Madre Teresa de Calcutá, que é da paróquia da região, paróquia de São Francisco, de uma congregação religiosa que nos cedeu, porque esta comunidade é muito cerca da paróquia, e aí, então, eles desativaram esta capilha e nos cederam este espaço para que, com nossa responsabilidade, podamos aí atender esse espaço para atendimento e manutenção dos alimentos junto às famílias. Vês que é uma comunidade muito carente e fora esta calha, tem tantas outras calhas também com essas mesmas situações de vulnerabilidade. Já ligando ao fim, nós aí apresentamos um pouco de nossa social media, nossas redes sociais, temos o site, Facebook, Instagram, nosso e-mail institucional.